beleza? Aqui quem tá gravando mais um vídeo pra vocês é o Cauã. Então beleza, se estiver atrapalhando o barulho aí, é porque tem umas horas de uma coisa que eu faço que eu tenho que me movimentar muito rápido, né? Então vamos pro vídeo. Hoje nós vamos jogar no Cons. E no próximo vídeo nós vamos jogar o chão é lava, beleza? Então vambora pro vídeo e vambora pro vídeo. Ó, tô confundindo aqui, galera, foi mal. Vambora pro vídeo e vamos. Começando aqui no Cons. Eu começo com a movimentação do vídeo, né? Já peguei minha. Vambora então. Mais uma. Desculpa se estiver atrapalhando a minha voz aí, galera. Se não tiver dando pra escutar direito, foi mal, viu? Vamos jogar aqui. Ai, quase eu morro. Quase eu morro. Olha isso. Errei por besteira. Besteira. E algum dia desses, alguns vídeos, eu vou tentar jogar com a tela deitada, beleza, galera? Vamos jogar aqui então. Eu vou jogar de boa, sem fazer movimentação agora. Desculpa pela piadinha. Não foi dando piadinha, né? Desconta essas merda, por favor. Desconta. Olha, esqueci de falar que a nossa meta de hoje é chegar em 2.000 pontos sem pegar nenhuma moeda. Beleza. Eu tô pensando, galera, em algum dia desses poder gravar no com skate pra vocês. Deve ser bem mais fácil, né? Desconta essas moedinhas aqui. Desconta por favor. Pulando coisinha. Mata batida. Vamos treinar um pouquinho de novo. Vamos jogar um pouquinho, só treinar. Desculpa, galera, por eu estar ativando o skate. É porque quando eu clico muito rápido, acontece isso. Nossa, toda hora chega a notificação e tal. Eu vou colocar no não perturba. Quantos minutos de vídeo será que tá, né? Depois eu vejo, só vou jogar essa partida aqui. Então, vamos ver quantos minutos de vídeo. 4 minutos. Uns 5 minutos eu vou finalizar o vídeo. Quando eu morrer, eu quero jogar. Eu paro, né? Beleza?
Então, quando eu morrer, então tá falando assim que não tá muito bom. E morri. Então, galera, só pra finalizar o vídeo aqui, eu vou abrir essa caixa. Vou tchau, então, falou, galera. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Amanhã eu não garanto que eu vou postar mais um vídeo, beleza? Mas eu acho que eu vou postar provavelmente. E falou!